Oi, pessoal, olha eu mais uma vez aqui, gente. Tive que acender a luz para poder, né, funcionar aqui o carro. Estou voltando para casa depois de um dia abençoado, né? Trabalhador, né? Vou dizer muito trabalho, muito não, né? Trabalho, escola, quer dizer curso. Tô terminando o curso, porque se eu falar escola, aí eu falo escola. Terminando o curso, gente. Mas eu vim aqui só pra avisar vocês que agora eu tenho um novo Instagram. Instagram só para o YouTube. Instagram só para o pessoal do YouTube, gente. Só para vocês. Só para vocês. O meu Instagram, meu novo Instagram. Então, eu tô aproveitando aqui que eu tô indo pra casa, porque depois eu correria, gente. Eu não tô vindo pra nada, né? Então, tô aproveitando esse momento aqui, que eu não deveria estar falando com vocês porque eu tô dirigindo, mas eu paro antes de começar a registrar, viu, gente? Eu paro, depois eu continuo, depois não é que eu fico mexendo no celular quando eu tô dirigindo, não. Viu? Então, só pra vocês terem atenção. Mas, deixa eu falar pra vocês. Eu tenho um novo Instagram, eu vou deixar aqui embaixo, porque eu não lembro muito como é. É Manu na Itália, eu sei que é Manu na Itália, é Manu ponto na Itália. Então, vocês vão lá ver. Eu vou deixar aqui mesmo, vou escrever aqui embaixo, porque se não for bem isso, né? Para vocês verem. Mas por que eu fiz este Instagram, gente? Porque eu vou colocar vídeo lá também, da semana, do dia a dia, o que eu não tava fazendo no outro. Então eu vou fazer nesse. Como tem muita gente que é curiosa, assim, né? Aqui, não digo aí no Brasil, aqui. Então eu resolvi fazer só para o pessoal que me segue no YouTube. Eu vou deixar este Instagram, novo Instagram. Então esse é um comunicado que eu queria deixar aqui para vocês. Então eu vou fazer vídeo também falando sobre meu trabalho, como foi que eu consegui esse trabalho, o curso de que eu tô fazendo. Já falei a vocês de que é, né, como se fosse técnico de enfermagem. Vou estar gravando falando um pouco de cada coisa. E eu tô colocando já vídeo lá no Instagram. Pode ir lá ver. Estraga. No Instagram. Então isso é tudo, pessoal. Um beijo no coração. Que Deus abençoe a todos vocês. E até a próxima. E não se esqueça de ir lá me seguir nesse novo Instagram. Tchau.